sabendo a sua. Até onde eu posso ir para não entrar no filme? Com 100 gramas, cada saquinho tem 100 gramas de gel. Por quê? O tempo, pode acontecer de chover, e isso aqui, ele só pode ver água na hora de ir pro chão. Não pode molhar porque ele aumenta até 400 vezes o tamanho dele. É, agora a gente vai começar, tem que ser... Eu gosto de furar um buraquinho aqui embaixo, bem pequenininho, no saquinho, que quando tá com a medida certinha... Tá. Agora nós vamos começar a hidratar. Porque se você despejar aqui, ele empelota todinho. Mistura com enxada essa terra. Uma diferença, você vai jogar um pouquinho dessa terra dentro da cova, um pouquinho só, porque joga um pouco dela dentro da cova, no fundo. Isso. Uma diferença, gente, de tudo isso é que isso aqui, ele está plantando de saquinho, então ele vai jogar um pouquinho da terra. Quando é o caso do tubete, ele vai jogar a terra quase toda e deixar só um pouco para completar, porque o tubete é pequenininho. Você chega perto, despeja um litro. Você insere a muda agora. Você insere. Saquinho, ela tem que ficar mais funda mesmo, porque senão toda chegar armazena também, pode puxar mais dessa terra nela, tá? Aí toda que água, qualquer chuva que der, armazena um pouco de água também, né? Não, mas ele vai pôr mais terra, pode puxar mais terra de cá, porque não dá misturar o adubo, a gente fica com medo de misturar e sobrar a terra fora. Sobrar a terra fora com adubo, a gente vai estar jogando fora. É isso. Pode encher aí. Só ficou baixinho mesmo. Hã? Ou não? É melhor, é melhor abaixo. Na minha concepção. É ela que é a chefe. Não, mas você sabe por quê? Se você deixar muito alto nessa terra aqui, você vai ter que deixar mais baixo. Olha pra você ver o tamanho. Tá bom, essa aí vai ficar mais adubada. É uma mão só. A minha tem que ser mais adubada. É. Tá bom, toma. Mistura aí você. A camisa vermelha também vai. É. Casa Augusto, vai ficar pra não. Viu? É, deixa água, depois quando tiver que você vai. Joga uma partezinha no fundo dela. E depois acompanha o crescimento da que você plantou. Né? Não, mas... a gente vai indo. Opa. Tá bom. Tá bom que é o tamanho dela. Joga a luz. Deixa a altura assim pra usar na foto. Olha, tá dando. Dá uma olhada pra eles ali. Pergunta se pode pegar desse. Ah,
aqui, essa aqui vai ser a planta do carro. Vou registrar ela aí. Tem que pegar assim, né? É, tira aí, pode tirar o saquinho. Coitada, minha esposa faz isso. Direto aqui, aqui, eu só sei pra rolar. Olha pra cá, olha pra cá. Dois. A pose, por favor. Dois, pra cada pose. Aí também. Esse é pai do DF. A profundidade é essa mesmo? Mais profissional, olha pra mim. A árvore tá muito grande. Passa atrás com o carrinho, que fica bonito. Não devagar, devagar com o carrinho. Pronto, passa de novo. Vai devagar. Devagar. Pronto. Vai ficar bonito, lindo. Você é o... Botou o gel, não, é? Ah, porque se pegar, esqueceu. É passo a passo, viu? Você vai ser a sua planta, viu? A sua muda. Toda vez que você vir, você vem dar assistência a ela. Oh, oh, oh. Vai olhar, vai tirar foto. Tá bom. Aqui vamos recolher o lixo. Agora você... É, essa... Como é uma muda de saquinho, Freio, tá você não precisa apertar ela. Como não é uma muda de saquinho, você não precisa apertar.